Bem, amigos da Rede Globo, falamos em definitivo com as imagens agora chegando do estádio, onde daqui a pouco nós vamos curtir em todas as suas emoções um grande clássico. E você, Caio? Quer dizer, um caldeirão fervendo lá, um caldeirão fervendo o outro. É um jogo de muita rivalidade, de duas equipes que jogam de acordo com os seus treinadores. E aí vem os times, todo aquele ritual. Aí vamos para a escalação. Que disse, aproveito que você fale da arbitragem, Arnaldo César Coelho, mais um jogo nesses tantos e tantos anos, já perdi a conta de quantos anos estamos juntos. Eu acho que alguém reclamou que a bola estava murcha, Arnaldo. E hoje o jogo está sendo arbitrado por um árbitro jovem. Por quê? Porque estão fazendo experiências. Esse árbitro, Mário Dias, tem 33 anos apenas, apitou um jogo das eliminatórias, não tem muita experiência internacional, apitou outro dia uma decisão da Recopa, que o Chapecoense ganhou. Mas, portanto, é um árbitro ainda sem muita experiência. Mas vamos aguardar. Já a primeira decisão dele foi trocar a bola, porque a bola tinha esvaziado. A bola vai direto para fora. Partiu, bateu. E a bola vai direto pela linha de fundo. Aí vem o cruzamento, a bola vem por baixo. Tentou a jogada, acabou perdendo. Bateu pro gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Flamengo! Mais otimista torcedor poderia imaginar. Começo com você, Casagrande.
Parece sonho. Parece sonho. Quebra qualquer esquema que uma equipe tenha preparado para jogar. É, veio para jogar fechadinho, segurar o resultado. O jogo é outro, vai ter que sair para o jogo. E esse gol me lembrou muito aquele gol do Palinha na final de 77, Corinthians e Ponte Preta. Um gol muito parecido. Aí cruzamento, vem bola para a área. Aí vem cruzamento, a bola vem por baixo. Cruzamento, bola para a área. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Um chute mais alto. Cruzamento, bola. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Recebeu, levantou a cabeça, olhou, deu um tapinha na bola e saiu para o abraço. Um gol de quem sabe e um gol de um time que sabe criar as oportunidades para que suas estrelas façam os gols. Jogada simples, mas de extrema eficiência. A torcida já fica meio inquieta, meio impaciente. A inversão pela esquerda. Botou na frente, a posição é legal. Cruzamento, vem bola para a área. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Meteu no gol e agora levou vantagem e meteu na cabeça. E aí põe com uma perfeição, parece que põe com a mão a bola na cabeça. E aí, Galvão, a bola sobra para ele, é caixa. A porteira tá aberta. Três na marcação. Gênio, você que jogou nessa posição, porque você... você começou como lateral direito, depois passou para lateral esquerdo, depois foi para o meio do campo. Isso. Tem essa tranquilidade, né? De pegar essa bolinha, dar um toquinho nela. O cara fica ele cresce. É, a tal da palavrinha confiança, ela é tudo na vida, né, Galvão? No futebol, então, quando você tem a confiança, você inclusive arrisca certo tipo de jogadas que normalmente você não faria. Lá vem cruzamento, é sempre perigoso.
Falta em cima dele. Tem a chance! Meteu para a área, o toque de cabeça. Arriscou a bola sendo à direita. Tentou tocar de lado, pegou a mão na bola, ela foi pela linha de lado, apenas lateral. Contra-ataque é perigoso. Puxou mais atrás. Ela sai pela linha de lado. Olha a bomba! Olha, sobra a chance. Aí vem cruzamento, vem bola para a área. Tome bola para frente. Aí vem cruzamento, a bola vem por baixo. Termina o primeiro tempo, os técnicos saem com expressão de preocupação, saem também com semblante fechado. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos dar uma paradinha, voltamos já já no nosso show de intervalo. Voltamos já, futebol na Globo, aqui é emoção. Bola rolando, jogo autorizado. Não valendo mais nada. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Johnson & Johnson. Avilo Baby. Hidratação profunda para peles sensíveis.
contra-ataque, leva perigo. Bateu pra frente. Lá vem, cruzamento. Essa imagem é legal para ver como eles estão recuados, ó. Todos os jogadores atrás da linha da bola no campo de defesa. Aí a bola batida para frente. Saindo aqui pela direita. Aí vem cruzamento, a bola vem por baixo. Meteu para a área, toque de cabeça. O quarto foi feito. Trabalhou lá pela esquerda mesmo. Aí vem cruzamento, a bola vem por baixo. Botou na frente, a posição é legal. Especialista, olha lá onde tudo começou. Ele veio para a jogada, aí passou o lateral. Não deu tempo, estava ali atrás ajudar, não deu para ele. E olha isso, aquilo que você diz, Júlio, que isso não é cruzamento, é passe, né? É, não era tão fácil assim, que ele pegou a bola de bate pronto. Você vê que ele usa também a parte interna do pé para poder ter uma precisão maior. Mas essa invertida de jogo, você faz com que a marcação ela baile. Aí fica mais difícil. Você vê que atrás mesmo já tinha um outro companheiro que poderia chegar para a finalização também. Ali dentro da área ele é mortal. Se der espaço, se bobear na marcação, ele bota para dentro. A porteira está aberta. Chegou rasgando por baixo. Mas chegou na bola. Defesa espetacular. Pênalti. Olha, e o árbitro teve a consciência de olhar o local da falta primeiro, para ver se era dentro da área. Ele corre, olha e depois aponta a marca do pênalti. O árbitro fez exatamente isso. É lá na diagonal dele. Ele tem que abrir para certificar se foi dentro ou fora da área. Marcou corretamente. Marca, goleiro para um lado, bola para o outro, a vibração do torcedor,
Aí um gol diferente. Me impressionou o movimento de corpo dele, Casagrande, Caio, que a bola ficou junto do corpo, ele, como ele mexeu o corpo agora, quer ver? Pra ela ficar certinho, tome pancada. Olha lá, e ele não tem, ele não tem dúvida, Galvão, ele não tem dúvida, ele decide muito rápido. A maioria dos jogadores pensa um pouco o que vai fazer, ele já sabe o que vai fazer. Aí vem cruzamento, a bola vem por baixo. Tá aí o lance pra você, Arnaldo, alguma coisa? Não, choque normal, não houve nada. Bateu pro gol! Arriscou a bola sendo à direita. Jogando muito mais pela direita, esquecendo muito o lado esquerdo. Mas a coisa que eu estava para falar contigo, cara, joga 90% do tempo ali pela direita. Jogou para a área. Você gosta de música? Então, logo mais você vai ver Marisa Monte, Arnaldo Antunes e Carlinhos Brown juntos de novo após 15 anos. É o retorno dos tribalistas, é o especial tribalista. Pergunta que eu faço sempre pro Casagrande, pra ele, quando é bom, é rock and roll. Tribalista é rock and roll, cara. Mas é muito. E aí tem um representante total do rock ali, que é o Arnaldo Antunes, né? Um grande compositor, começou com rock and roll, passou pra MPB, é um grande músico da música popular brasileira. Então, logo mais, no retorno dos tribalistas, o especial tribalistas, 15 anos depois, Marisa Monte, Arnaldo Antunes e Carlinhos Brown. Música de primeira. Pra você curtir na Globo. Aí vem cruzamento, a bola vem por baixo. Puxou mais atrás. Olha a bomba! Frente, partiu pela direita, faz o toque e acabou cometendo a falta. Aperta a marcação, faz a chamada marcação alta, como se chama hoje no futebol. Caiu para fazer a defesa. Futebol na Globo, aqui é emoção. Johnson & Johnson, Listerine Cuidado Total, boca saudável em 2 semanas. O corte foi feito. Aí cruzamento, vem bola para a área. Lá vem cruzamento, é sempre perigoso.
cruzamento, vem bola para a área. Aí vem bola na área. Lá vem cruzamento. Final de partida. Vamos fazer o seguinte, vamos rever todos os lances, vamos rever todos os gols. Teve mais posse de bola o jogo todo. Em nenhum momento conseguiu diminuir a posse de bola que tivesse. Bem, amigos da Rede Globo, falamos em definitivo com imagens diretas da Antiguidade Posto. E aí, Caio, vai pra cima, ignora, joga o regulamento embaixo do braço, o que é que você espera? Não, acho que são duas equipes extremamente ofensivas, que têm muito volume de jogo e jogadores que podem decidir o jogo a qualquer momento. Esses caras jogam no extremo, jogam no máximo, não tem como dosar e jogar pelo resultado. Acho que vai ser um jogo aberto, de muitas chances de gol, e se a gente der um pouquinho de sorte, muitos gols dos dois lados. Arnaldo, o que que disse? Aproveite, você fala da arbitragem, Arnaldo César Coelho. Mais um jogo nesses tantos e tantos anos, já perdi a conta de quantos anos estamos juntos. Eu acho que alguém reclamou que a bola estava murcha, Arnaldo. E hoje o jogo está sendo arbitrado por um árbitro jovem. Por quê? Porque eu estou fazendo experiência. Esse árbitro, Mário Dias, tem 33 anos apenas, apitou um jogo das eliminatórias, não tem muita experiência internacional. Apitou outro dia uma decisão da Recopa, que o Chapecoense ganhou. Mas, portanto, é um árbitro ainda sem muita experiência. Mas vamos aguardar. Já a primeira decisão dele foi trocar a bola, porque a bola tinha esvaziado. Por um lado, por ali estava apontando, cortou. Ele vai para cima da marcação, tentou a tabela. Botou na frente. Veja como ocupa o espaço, volta inteiro e inteiro. Os 11 jogadores ali quase pisando no círculo central, para ser exato. Olha a chance, olha o gol. Bateu pro gol. Bola batida para frente de qualquer maneira. Não quer saber de brincadeira, meteu para frente. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Novo Chevrolet Cruze.
Motor e performance turbo. Bateu pro gol. E a bola passa. Vem bola para a área fechada, perigosa. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! É do Flamengo! Jogo aberto, né? É, sai o gol no começo, força a você se expor um pouquinho mais, e aí o jogo ganha em dramaticidade, ganha em movimentação e principalmente em chances de gol. Inverteu, agora chega com perigo. Meteu pela linha de lado e lateral. Chegou por lá para fazer o corte. O corte é feito. Limpou, bateu! Defesa espetacular. Usou o corpo, protegeu. Aí vem cruzamento, vem bola para a área. Defesa espetacular. É, craque às vezes também bate de canela lá. E olha como ele ataca a bola. Ele não espera a bola chegar para ele. Ele vai em encontro da bola. Ele sai do segundo pau para atacar e não espera chegar nele. Mas ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. Toque de cabeça. Bateu pro gol! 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 Na jogada de boa, subida que não é especialista. Olha lá onde tudo começou. Ele veio para a jogada, aí passou o lateral. Não deu tempo, estava ali atrás, ajudar. Não deu para ele. E olha isso, aquilo que você diz, Júlio, que isso não é cruzamento, é passe, né? É, não era tão fácil assim, que ele pegou a bola de bate pronto. Você vê que ele usa também a parte interna do pé para poder ter uma precisão maior. Mas essa invertida de jogo, você faz com que a marcação ela baile. Aí fica mais difícil. Você vê que atrás mesmo já tinha um outro companheiro que poderia chegar para a finalização também. 2-0. O jogo vai tomando ares dramáticos. Aí vem cruzamento, a bola vem por baixo. O corte foi feito. Carrega. Já bota mais pressão, já faz jogada mais aguda. Falta, né, mano? Ele protegeu.
e aí chamou a falta. Chance! Defesa espetacular. Ele faz sempre bem a inversão de jogada, inverte. Tentou tocar de lado, pegou mal na bola, ela foi pela linha de lado, apenas lateral. A posição é legal. Essa veio na mão do goleirão. Olha a bomba! Isolou! Termina o primeiro tempo, os técnicos saem com expressão de preocupação, saem também com semblante fechado. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos dar uma paradinha, voltamos já já no nosso show de intervalo. Voltamos já, futebol na Globo, aqui é emoção. 2 a 0. Rolou a bola, tá valendo o segundo tempo, vamos para voltar ali para nossa casinha. Cruzamento, bola para a área. Defesa espetacular. Outra defesaça. É um baita goleiro e está comprovando isso no jogo de hoje. Aí a bola batida para frente. Júnior, você que jogou nessa posição, porque você começou como lateral direito, depois passou para lateral esquerdo, depois foi para o meio do campo. Isso. Tem essa tranquilidade, né? De pegar essa bolinha, dar um toquinho nela. O cara fica. Ele cresce. É, a tal da palavrinha confiança, ela é tudo na vida, né, Galvão? No futebol, então, quando você tem a confiança, você inclusive arrisca certos tipos de jogados que normalmente você não faria. Jogou para fora, foi direto pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma, onde tem Brahma, tem jogo. Aí vem bola na área, lá vem cruzamento. Lá vem cruzamento, é sempre perigoso. Aí é perigo, tocou no cruzamento. Aí é o perigo. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Precisa fazer 4 gols de diferença para cima de um time que tem como especialidade, como característica principal, a marcação.
É, você fazer gol, mais de dois gols realmente é uma façanha, viu, Galvão? Olha o lançamento. Usou o corpo, protegeu. O toque mais atrás. Bate para frente de qualquer maneira. A bola meio rifada. Recebe, parte. De buscar jogo, a marcação, né? São quatro por ali. Na verdade, diria, juro, cinco marcadores, quatro mais a linha lateral. Mas eles são, porque não tem como você fugir para aquele lado ali, né? E eles fazem isso com um sincronismo muito grande, quer dizer, tem sempre dois, três jogadores na mesma jogada defendendo. Passe errado. Cruzamento! A bola passou por todo mundo. Atacante, defensores, pelo goleiro, passou por todo mundo. A recuperação de jogada. Miller. Falta. Ataque leva perigo. Meteu para a área, o toque de cabeça. Tentando a jogada lá pela direita. Aí o lançamento à frente. Cobrança de escanteio. No centro do gol, subiu sozinho, é uma das especialidades dele, e ele cabeceou no centro do gol. A porteira está aberta. Uma tomada, tomou o tranco, foi pro chão. Que a chance! Levou a vantagem! Para o gol! Para o gol! Para o gol! Ele é mortal. Se der espaço, se bobear na marcação, ele bota para dentro.
A porteira tá aberta. Tem a chance! Lá vem, cruzamento. Arriscou a bola pela direita. Parte com ela. Olha o lançamento na frente. Tome bola para frente. Contra-ataque é perigoso. Ele vai no círculo central, aponta o centro do campo. Final de jogo. Os jogadores vão se cumprimentando meio timidamente. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Obrigado, um abraço a todos pelo carinho, pela audiência. Grande abraço, futebol na Globo, aqui é emoção.